Roberta carrega na barriga o fruto de um relacionamento de 6 anos. Eloá pode chegar a qualquer hora. Infelizmente, o pai dela, que estava ansioso por esse momento, não estará presente. É triste, né? Mas eu tento procurar Deus o tempo todo, força, porque era o nosso sonho de ter a nossa menininha, né? O filho de 5 anos também perdeu o amigo de todas as horas. Ele pergunta, ontem mesmo nós estávamos vendo a foto dele mal os irmãos e o tio. Ele falou, mamãe, estou com tanta saudade do papai. Aí eu fico só calada aqui, eu não sei o que falar. Eu vou falar a mesma coisa, entendeu? E aí ontem ele chamou eu para jogar bola. Falou, mãe, papai ia jogar bola todo dia comigo. Por que a senhora não vai jogar bola comigo? Como é que eu vou jogar bola? Tô difícil. Ismael de Souza Nascimento, de 33 anos, morreu em um grave acidente no último dia 27 de outubro. Ele ia para o trabalho de bicicleta quando, ao tentar atravessar a Avenida Anhanguera, no bairro Capuava, foi atingido por um motorista de um carro. O condutor foi impedido por testemunhas de fugir do local. O rapaz fez o teste do bafômetro, que acusou que ele estava embriagado. O que ele fez foi muito grave, então ele tem que ter consciência de não fazer com outra família, porque não é fácil. Você ver seu marido naquela situação, indo para o serviço, tendo filho, tendo mulher grávida, família dele ficou arrasada. Como é que eu cheguei lá no Pará com ele dentro do caixão? Em setembro deste ano, um outro acidente tirou a vida de William Gomes da Silva, de 36 anos de idade. Ele foi atropelado e morto depois de sair de uma boate. Câmeras de segurança registraram tudo. Um primeiro motorista passa pela rua e atinge William. O condutor foge do local. Pouquíssimo tempo depois, a vítima é novamente atropelada e mais uma vez o motorista foge sem prestar socorro. Até hoje, ninguém foi preso. E agora estamos aí sem a verdade, sem solução. Nem a polícia entra em contato com a gente e a gente tenta entrar e não acha nada. Até a placa do carro que é para fazer o seguro ADPVAT, eu nunca recebi em mão. Entre batidas simples, muitas vezes sem vítimas, aos acidentes mais graves, os números são alarmantes. Infelizmente, cenas como essa são comuns no trânsito da capital. Dados da Secretaria de Segurança Pública apontam um aumento de 5,5% no número de acidentes em todo o estado. Um levantamento feito entre janeiro e agosto de 2022 mostra que foram registrados quase 63.500 acidentes aqui em Goiás. No mesmo período deste ano, esse número passa de 67 mil, o equivalente a 11 acidentes por minuto. Nós temos 3 principais causas dos acidentes de trânsito. Nós temos aqueles acidentes que são causados por alguma fatalidade, que é uma pequena minoria. Temos outros acidentes que são decorrentes da má conservação das vias públicas, que também é uma pequena fração. E a grande maioria dos acidentes são causados por culpa dos motoristas, sobretudo pela não observância da sinalização. Sobretudo aqueles casos de motoristas que não respeitam sinalização semafórica e acabam também avançando preferenciais, além daqueles casos de motoristas que transitam com velocidade acima da permitida para aquela determinada via. O delegado também chama a atenção para o alto número de casos envolvendo motoristas embriagados. Embora a gente tenha observado que os números de autuações em flagrante de embriaguez tenham se mantido estável do ano passado para cá, a quantidade de flagrantes ainda é muito elevada. Quase que diariamente são feitas prisões em flagrante de motoristas embriagados e muitas das vezes esses motoristas acabam se envolvendo também em acidentes e acidentes com vítimas de lesões corporais e até mesmo morte. William, Ismael e tantos outros tiveram as vidas e de suas famílias destruídas pela irresponsabilidade de outras pessoas. Hoje, Roberta consegue perdoar o homem que impediu seus filhos de desfrutar momentos simples ao lado do pai. Mas espera que tanto ele quanto qualquer outro motorista dirija respeitando a vida do próximo. Eu perdoo. Mas meu marido não vai voltar. Então, assim, ele não veio atrás da gente para falar, pedir uma desculpa.
para falar assim, ah, eu não vi, alguma coisa assim, sabe? Eu fiquei magoada por isso. Eu não sinto raiva, porque tudo é da vontade de Deus. Mas a pessoa tinha que ter responsabilidade, tinha que ter... Se ele tivesse, poderia ter pelo menos freado, não era? Mas não freou. Parecia que ele não estava nem aí.